Olá, pra quem não me conhece, eu sou o Adriano e sou editor aqui do canal do Saulo. E esse mês foi repleto de inúmeros profits muito loucos na conta dele. E é isso que eu vim mostrar hoje pra vocês, os melhores profits do mês na conta do Saulão. Não esqueça do seu like e de se inscrever no canal e agora aproveite eles. $1.500 pra gente tentar fazer a boa. 1.500 bônus points, Zaiwu, der caixa do Zaiwu. Vaquinha, duas vaquinhas! Já veio logo duas vaquinhas. Ai, meu Deus do céu, olha só, $300. Lembrando, todos os depósitos feitos usando o cupom 40Major, que te dá 40% de bônus no depósito. E além disso, você também participa do sorteio mensal do mês de novembro. Usando o cupom 40Major, você participa do sorteio de 14 facas autotrônicas no valor de R$36.000. Então, para participar, basta depositar no CSGO.net usando o cupom 40Major e preencher o formulário, que o link tá aí para vocês. Você confia que vai dar bom contrato? A gente precisa de 10 facas. Vamos colocar 10 facas de mais ou menos $100. Ó, 1, 2, 3. Agora é 25% e é impossível perder. Calma, na segunda tentativa. Impossível perder. Tá lá, porra! Não. Não, pode... Já temos $273 e 3 facas. Mesma coisa, 2%, 2%, 20 e poucos por cento. Aquele jeitão. 2%, 2%, 2%, 27%. É nossa. A estratégia é fácil, irmão. A estratégia, pô. Vamos lá, 2%, 2%, 2%, 27,7%. Tá, modo rápido pra dar sorte. Foi! Foi! Tá lá! Finalmente, cara! Tomar no cu! Não, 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 não. Parou. Quantas facas a gente já pegou? 10. Porra, é essa, minha mão? Mano, porra. Vamos! $10, valor total $1.044. Desses $1.044, podem sair 261 até 4.177. Tá bom? Tá bom? Tá bom pra caralho? Tá bom? Tá bom? Uau, tá bom, caralho? 3, 2, 1. Mano, que faca absurda, irmão. Se fosse aqui desse lado, provavelmente teria overpay, mano. Agora, quando você loga no CSGO.net, ele tá te redirecionando para um site myCSGO.org, tá? Isso daqui só muda a URL. Não sei o que aconteceu, eles fizeram, eles tiveram que fazer alguma alteração lá. Então, continue entrando pelo link aqui, tá? Pra não ir parar em nenhum site fake, CSGO.net. Só que na hora que você fizer o login, vai mudar pra essa URL sem problema nenhum. Aqui você pode vir aqui e depositar usando o cupom 40Major do mesmo jeito, vai funcionar, é o mesmo site, perfeito? $30, né, que falou, né? Alto. Deu ruim, deu ruim. $30, né? Vamos fazer 3 de 10 de $3 aqui, ó. Inscrito vai ficar feliz ou não vai, pô? Vou fazer um kit pro cara, velho. Vai ter ainda... Eita, cara. Porra! Vambora! Não, agora que esquece, que agora deixa o solo aí, ó. Nem mexi no saldo direito, porra. Mano, você fez um, dois, na segunda deu certo, depois tu foi... Mano, nem fudendo. Fudendo que o Google conseguiu fazer isso, velho. Pô, mas a gente precisa de uma faca pro menino, pô.
Volta cu. Volta cu. Porra, clã! Vocês não confiam em mim, não? Perdeu, o Gu perdeu a faca, o Gu perdeu a faca, tudo culpa do Gu, mano. Deu a faca do mano. Não, vou ter que dar um chorinho pro menino. Relaxa que agora tá na mão de profissional. Toda do moleque, irmão, tua culpa é tua. Tá lá, caralho! Caralho, eu tô falando, porra! Vai fazer 5-5. Ai, meu Deus do céu. 3, 4. Deu bom, porra! Caralho! Esqueça tudo! Mano! Mano, eu depositei $1,200. Obviamente, a gente tentou muitas vezes. Mas eu fiz $6 virar 816. Não sei quanto foi no total, mas com certeza foi muito menos de 800. Quantos cliques será que a gente precisa pra chegar nela? Mais um. 10, 30. 10 é sua. Fudeu. Ah! Porra! Que é isso? Isso? É isso! Caralho! É isso! Tá ruim, mas tá bom. O Paco é muito brabo, velho. Caralho, moleque! Que porra é essa? Puta que pariu! Caralho! Não! Eu quero abrir uma caixa da Bitcoinzinha, velho. Paulão, ganhei uma case hard de $104 com $14. Mandei no seu direct. Isso é csgo.net. Isso é cupom ator. Tamo junto, meus lindos. Não vou nem ver. Luva, porra! Ai, meu, paguei 600. Case Hardened de $340. Na primeira tentativa nessa faca, irmão. Tá aqui, ó. Primeira tentativa. Vocês confiam nisso? Dá um medinho no fundo da alma, porque essa faca nós ganhou ela com 1% de chance. A gente tem um minuto e meio pra pensar. Que entretenimento caro da porra. Depois tem mais $100 só pra tentar um bagulho, velho. Acabou. Guys, eu dei sorte e eu dei azar. Não façam isso. Lucro é bolso. Hoje é o dia da pouca porcentagem. O 2%, assim, ó. Esse jeitão aqui, ó. Eu vou em busca dessa faca. Vamos, eu vou em busca. 2%, velho. 2% e um sonho. Tinha que vir logo, tá ligado? Porque $32 dá uma taxada. Parece que a faquinha chegou, tá? Start track! Ai, pai, para! Uhul! R$9.000! R$9.000! Com $55. É claro, tentamos muitas vezes. Mas no final, saímos no lucro. É isso que importa.
Chama uma fucking halter 1100 doleta. Esqueça tudo. Mano, o que vocês acham? Vou começar nessa luva Caution. Caution, hand wraps Caution. Vamos lá. Vamos começar, tranquilinho. Cada clique vai 13 doll. E eu tô com azar aqui, velho, que até agora não veio nada. 2.27. Aumentei para 2%. Caralho, é nossa porra! Vamos, caralho! Já lucramos uma luva de 566 dólares. A gente tava com 2.150 menos 1882. Gastamos 268 dólares e ganhamos a luva de 566. A luva veio com valor bônus. O Gu tá lá embaixo. O Serginho tá fazendo um churrasquinho. Vamos, caralho! Isso é CSGO.net, porra! Não gastamos nem o bônus ainda. E eu já lucrei mais de 1.100 dólares. Será que foi a Talon que chegou a luva? A Talon, nova de fábrica, e veio do Brasil, hein? Que tá banana. Banana em português, né? É, veio do Brasil pra mim. 4 mil reais. Talon, StatTrak, Tiger Tuff. Float 0.01. Ai, papito! Isso, mais 3.500. 7.500. Não tinha necessidade disso, né? Puta que pariu! Pelo menos recuperamos um pouco, é o que importa. Vamos pegar essa medusa. Tava abalo sísmico, abalo sísmico, abalo sísmico, abalo sísmico. Pelo... Vapo! Essa medusa vale uns 2.500 dólares, mais ou menos. Pra vender por dinheiro real deve valer uns 2.000 e pouco. Uns 2.000 dólares. Dá pra vender ela fácil com dinheiro real. Float, 0.37. Vamos dar uma olhadinha nela lá dentro dela. Juego. Meus amigos. Meus amigos! Que Alpe linda. Queria alguma parada, tipo, sinistra, velho. Uma carambite gama Doppler, velho. Foda-se. Só que eu quero essa carambite. Eu quero gastar 32 dólares nela. 31.8. Eu vou em busca dessa carambite gama Doppler com 31 dólares. Que seja o que Deus quiser. Bora. Para! Ah! Digita fé, clã! Pelo amor de Deus! É agora! Não é. Sete. Ah! Porra! É nossa, caralho! É isso, clã! É isso, clã! Foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tentativas, mais ou menos 360 dólares. Viraram uma carambite gama Doppler, porra! Deu certo, men! Foda-se. Uma baioneta Marble Fade, mano. Será que essa plaquinha vem pra nós com 3%? Não, vamos lá. 3% de boa. Será que ela vem, chat? Quem confia, digita 1. Quem confia, digita 1. Não, vou tentar ganhar essa faca com esses 3%, velho. E eu não quero nem saber. Não deu certo. Meu santo Cristo, hoje a zica tá braba. Puta que pariu! Uhul!
Esqueça tudo, irmão! Tamo com 1.500 de saldo, pegamos uma faca de 1.000. Isso é apostar com porcentagem baixa aqui no CSGONET. Às vezes não vem rapidinho, às vezes demora um pouquinho mais. Mas tá lá, velho, o lucro aqui foi garantido. Ah, mano, só se vive uma vez. Meu, que abalo, sírmico. 72. Não, né? Não, né, mano? 12 segundos depois. Quem confia de Itaú? Puta que pariu! Yuhuu! Caralho! Ah! Nossa senhora! Butterfly Bank! E tem algumas caixas aqui que realmente abaixaram muito o valor. Como, por exemplo, a caixa de luva, que tá por 305 dólares e a gente sabe que ela tava 500 e lá vai pedrada. É, a caixa de faca não teve alteração, a caixa de faca ficou 429, então ela não entrou nessa promoção, porém, essa de luva me chama bastante atenção. Eu vou abrir ela pra ver se tá valendo a pena, a chance de profit nela agora tá em mais de 11%. De qualquer forma, vai vir luva, mas tomara que venha uma luva top! Pulado, deu merda. Mais uma, vamos mais uma. Ai, meu Deus. Nossa, que abalo. Eu vou arriscar igual maluco. Meu Deus. $250, caralho! Black Friday, caralho! É Black Friday! Ah! A luva não tá mais disponível, a Marble Fade. Essa Fade é tão bonita quanto a Marble Fade? Mano, eu vou pegar essa Fade, vou ver dentro do jogo. Gostei? Fico pra mim. Não gostei? Devolvo pro site e pego outra skin. É o gol! Mas antes, deixa eu aceitar a luvinha que ela chegou. Caralho, o maluco tá louco pra vender ela, inclusive, viu? Mandou simplesmente 3 vezes. A mesma 3. Se vier com float badaras, eu não vou aceitar. Se vier muito fodido, eu não vou aceitar. Agora, se eu falar, porra, que luva bonita, eu aceito. Beautiful. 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 Very much beautiful. Nossa, do caralho, eu vou aceitar agora. Caralho, que luva foda. Vai tomar no cu. Eu vou até pegar uma faca azul pra combinar com ela. Eu nunca tinha dado muito valor nessa luva, viu? Que luvinha, meus amigos. Que luvinha. Ó, agora com uma faquinha fade. Eu não preciso falar nada, inclusive. Deixa eu deixar só coisa bonita na tela. O kit não, a luva. Vocês querem saber quanto vale essa luva? Essa luva vale a bagatela de R$7.372. Cupom 40Major, 40% de bônus.